Oi, eu sou a Tefa do BH Noise e tô aqui para manifestar o meu apoio à Rádio Inconfidência, que é uma entidade viva, um pedaço vivo da história, que leva cultura para nossa casa há muito tempo, um lugar que emprega muita gente, que ama o que faz, por isso faz tão bem, um lugar que dá espaço pra gente, músico local independente, mostrar o nosso trabalho. Um lugar assim não pode morrer. A gente sabe o perigo do apagamento da nossa história. Isso não pode acontecer. Fique em confidência, a gente precisa de você.